Seja muito bem-vindo, você que nos acompanha pelo Sistema Canção Nova de Comunicação. Já estamos no ar, ao vivo, aqui no nosso programa O Amor Vencerá. E vamos rezar juntos, pela sua, pela nossa intenção, pelas intenções de toda a família Canção Nova. Seja bem-vindo, você de perto, você de longe. Deus abençoe sua presença. Acolha a nossa equipe que está aqui, né? Deus abençoe a cada um de vocês, o trabalho de cada um na evangelização. Acolho você também em casa. Acolho nossa equipe do outro lado aqui, né? Já tem o sapo tocando para nós. Tem a nossa queridíssima Evelyn. Bem-vinda. Obrigado, Rogerinha. Muito bem-vinda, viu? E também nosso querido Padre João. Sua bênção, Padre. Deus abençoe e abençoe a todos que nos acompanham. Para nesse momento nós abrirmos o coração e nos entregarmos a Deus com toda a confiança. Amém. Vamos rezar por toda a família Canção Nova, por você que está em casa. Você pode mandar a sua intenção nas nossas redes sociais. Não vai dar tempo da gente ler, mas Jesus já está lendo. A gente está pedindo isso a Ele, para que Ele possa também vasculhar, né? Todas as pessoas que ligam para a Canção Nova, as que estão hoje vivendo tribulações tão grandes, vamos rezar por todas essas intenções. Hoje nós chegamos aos 67%. Graças a Deus, glória, né? Glória a Deus. Bendito seja Deus, né, Padre? Sim, estamos. A gente fica feliz com a evangelização acontecendo. Faltam poucos dias para terminar o mês, né? Mas dá tempo ainda de nós chegarmos aos 100%. E nós contamos com a sua colaboração e nesta evangelização, nesse projeto de evangelização. E para você que já é sócio Canção Nova, olha só, se você aumentar em R$5,00, né, ou mais, o seu débito no cartão de crédito ou débito automático, né, você vai ganhar, é claro, uma medalha de São Bento. É um presente da Canção Nova para você, pela ingratidão, né, pela sua fidelidade, pelo seu algo a mais. E você que não é sócio, quem sabe também você pode se associar, ligando para nós, entrando lá na nossa página. Ou seja, vamos concretizar esse ser família Canção Nova? Vamos assinar lá que a gente é família de verdade? Vamos contribuir com a Canção Nova para que ela cresça cada vez mais e para que esse projeto de evangelização aconteça cada vez mais, né, na vida das pessoas, tá bom? Ligue lá no 3186-2600, que também é número do WhatsApp, para você também fazer essa alteração, você que deseja ou quem sabe se cadastrar, tirar suas dúvidas também, né? Entre em contato com a Canção Nova. Hoje nós temos aqui também dois livros, né, que a gente vai apresentar para vocês. Esse aqui faz tempo que eu não apresento, é meu também, olha. Aquele que Fala Contigo. Foi o primeiro livro que eu escrevi pela editora Canção Nova. O que é esse livro, Rogério? Esse livro fala sobre a escuta de Deus. O que é escutar Deus? Deus fala com você? Como Ele fala com você? Aqui eu trago vários testemunhos também e a maneira pelo qual eu aprendi a escutar Deus na minha vida. Então, Aquele que Fala Contigo. Você pode adquirir no nosso loja.cancaonova.com. E tem outro aqui que também está na nossa barquinha de oração. O padre vai me ajudar. É o nosso catecismo e o CAT, né? Para jovens. Para você que quer dar de presente para um jovem, nós estamos aí já às vésperas do PHN. Quem sabe você pode presentear alguém também com essa publicação, que vai tirar muitas dúvidas, né? Que vai trazer assuntos bem pertinentes. Vai valer a pena também. E também lá na loja Canção Nova, lojacancaonova.com, tem uma infinidade de material, né, Padre? Sim, e é importante lerem o UCAT, sobretudo os jovens, para conhecer a igreja. Muitos precisam conhecer a sua igreja, conhecer a sua fé, para poder dar resposta também ao mundo que tanto questiona a gente. Isso mesmo, loja.cancaonova.com. Tem camiseta, tem bíblia, tem terço, tem medalhas. Entra lá para você ver o que você gosta, né? Quem sabe dar de presente para alguém. Padre, vamos rezar por muitas intenções hoje. Eu quero rezar em especial pela Dona Teresa Pinheiro. Ela está aqui, Dona Teresa? Ainda não, ela está aqui na Canção Nova, andando por aqui hoje, Padre. E ela está fazendo 95
anos de idade. E o presente que ela ganhou é estar na Canção Nova hoje. Olha que lindo, né? Os netos, os filhos presentearam a Dona Tereza. Vamos rezar por ela também. Quero rezar pela Lucinete Salgado. Ela está aqui também? Não? Deixou a sua intenção. Pede pela cura e libertação das suas tristezas. E também tem mais uma intenção aqui na minha mão. É a Claudete Fagundes também. Quero rezar por todas as suas intenções. Rezar pela família Canção Nova, por aqueles que estão doentes. Tem tanta gente que procura nossas redes sociais e deixa ali a sua intenção. Eu quero rezar de coração para que você possa também hoje sentir a presença de Deus. Padre, quer colocar alguma intenção? Sim, a Marilene Alves Campos pede por suas batalhas pessoais. Como todos que hoje em dia enfrentam tantas batalhas, mas Deus é quem nos dá a vitória. Isso mesmo, nós vamos rezar em cima disso hoje aqui no nosso programa O Amor Vencerá. Quero mandar um abraço ao pessoal lá da região de Boston, né? Estou indo em missão para um retiro de mulheres, estarei lá pregando esse retiro para mulheres. Um grande abraço, estou rezando também desde já por esse retiro, para que o Senhor possa nos abençoar. Vamos rezar, vamos cantar e vamos nos preparar, porque hoje Deus quer vir aqui no nosso coração. Ele quer consolar o nosso coração, Ele quer dizer para você, olha, estou contigo. Quando a dor é muito forte e a paz não reina mais, quando a luta é constante e as forças se esvai, quando o amor que muitas vezes insiste em se acabar, mas se os homens olham os atos, Deus considera as intenções. Há uma certeza, sim, olha pra dentro e vê um Deus em teu socorro, com um amor que não descansa. Há uma certeza, sim, olha pra dentro e vê um Deus em seu socorro, com um amor que não descansa. Se não nascem mais os sonhos, nem mesmo olha para trás, se depara com o presente e vê que quase se desfaz. Não desista assim tão fácil, há motivos pra tentar. Seja forte, tem coragem, vale a pena continuar. Há uma certeza, sim, olha pra dentro e vê um Deus em teu socorro, com um amor que não descansa. Há uma certeza, sim, olha pra dentro e vê um Deus em teu socorro, com um amor que não descansa. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra de Deus para nós hoje aqui no Amor Vencerá está em Jó, capítulo 5, versículo 8 seguintes. Jó, capítulo 5, versículo 8 seguintes. Por esse motivo, rogarei ao Senhor e diante de Deus exporei minha fala. Ele faz coisas grandes e misteriosas, maravilhas que não se podem contar. Derrama chuva sobre a terra e com a água rega os campos. E é Ele quem levanta os abatidos e aos tristes reanima com salvação. Frustra os projetos dos malvados,
para que não possam completar o que começaram. Apanha os sabidos na sua própria astúcia e faz malograr os desígnios dos perversos. Esse é o nosso Deus. O nosso Deus que escuta a nossa voz. O nosso Deus que faz todas as coisas, né? Vai dizer a palavra, derrama a chuva sobre a terra, a água que rega os campos. E é Deus também que levanta os abatidos. E é Deus também que reanima aqueles que estão tristes com a sua salvação. É um Deus bom. Você pode dizer, o meu Deus é bom. Meu Deus pensa em mim, o meu Deus me ama. E lembrando que nós estamos no livro de Jó, né, Padre João? Sim. E o livro de Jó para nós é um grande desafio. É olhar para uma pessoa que tinha tudo e que de repente perdeu tudo, mas não perdeu a fé. Não. Deus dá, Deus tira. Bendito louvado seja Deus. Deus. Essa era a oração de Jó, né? Mas ele faz a experiência profunda de perda. Mas também faz uma experiência mais profunda de confiança em Deus. De esperança nele. Por isso que Jó é um dos livros que a gente deve ler para aprender a lidar também com as situações, né? Lidar com o sofrimento. Sim, com o sofrimento, com as contrariedades. Sim. E superá-las na fé. E é isso que Jó nos ensina. Interessante, né? Que Jó tinha os amigos um pouco complicados, né? Ele estava passando por uma grande tribulação. E os amigos, muitas vezes, ao invés de ajudar, iam até Jó dizendo, mas que Deus é esse que você tem? É. Que Deus é esse? Como que Deus permite que você perca todas as coisas? E Jó, né, em um dos momentos, né, ele vai dizer isso, né? Rogarei ao Senhor e diante de Deus eu vou expor a minha fala. E ele começa, né, dizendo, Padre, Deus é aquele que faz coisas grandes e misteriosas, das quais nós não entendemos. Sim. Quem o conhece não, de forma alguma, se confunde, vou dizer assim. Porque Jó sabia quem era Deus e o que ele havia realizado na história da salvação, nos povos antigos. Ele conhecia a força e o poder de Deus. Então, mesmo diante das acusações dos amigos de Jó, que diziam assim, você fez alguma coisa errada para poder merecer isso daí, né? E ele falou assim, mas onde? Né? Ele tenta buscar respostas dentro de si, fora de si. Mas Jó tem uma única certeza e esperança. Que é Deus, o Deus que tem o poder de todas as coisas, Ele que tudo criou, Ele que tudo fez, Ele cuida de todas as coisas, como o próprio texto hoje nos diz, né? Ele faz cair chuva e água sobre todos e faz transbordar de vida a terra. Então, de forma que Jó tem esse conhecimento de Deus, Deus é todo-poderoso, Deus é forte, Deus é grande e Ele sabe tudo o que faz. Quem sou eu, né? Para julgar o que Deus faz, por si Ele sabe todas as coisas. Ele isso que conhece é muito importante. Tudo. Isso é muito importante que o Padre João está trazendo para nós. O conhecer Deus, esse experimentar Deus e perceber a ação de Deus, perceber a bondade de Deus nas criaturas, nos seus filhos, nos dá a segurança de que Deus sabe aquilo que Ele faz. E mesmo que tenhamos que passar, né, como vai dizer o Salmo, pelo vale escuro, pelos dias difíceis, meu Deus, eu conheço a Deus. Ele não permitirá que meus pés vacilem. Ele não permitirá que eu sucumba. Ele não permitirá que eu perca a fé. Não é uma desgraça que vem sobre mim. Às vezes é uma provação, é uma purificação. É um momento em que Deus usa daquilo para nos aproximar mais ainda da sua presença. O Padre trouxe uma coisa bem importante. Às vezes a gente olha para a vida de uma pessoa, vê tantas coisas difíceis acontecendo com ela, né?
E a gente até se leva a questionar o que, que esse fulano fez. Né? É. E até julga, jogou, né, pedra, padre? Na cruz, né? E a pessoa fala assim, ah, fez muita coisa errada para merecer um castigo desse. Mas o sofrimento, às vezes, sim, é decorrente de um... de um castigo, vou dizer assim, mas não um castigo na toda a força que ele tem, mas é uma consequência de um ato que eu cometi antes, né? Que trouxe uma consequência para a minha vida. Mas o sofrimento, ele é próprio da natureza humana, né? Nós temos um corpo, esse corpo sofre. E por isso a enfermidade, ela aparece, as dores aparecem, porque nós é de barro, esse templo nosso é de barro. E ele sofre mesmo. Mas não é por castigo de Deus que nós sofremos, de forma alguma. É o contrário, né? Deus também está presente no nosso sofrimento. Amém. E nós vamos entender isso quando nós olhamos para a cruz de nosso Senhor. Porque ele assume a nossa dor. O nosso Deus não é um Deus distante de nós, é um Deus próximo de nós, junto de nós. E conhecê-lo e amá-lo faz com que a gente olhe as coisas não com tristeza, mas com confiança e com esperança. Porque todo sofrimento passa. Jó viveu o sofrimento e passou o sofrimento de Jó. E ele aprendeu muito com o sofrimento. E nós também podemos aprender com as dificuldades e com os nossos sofrimentos. Porque eles nos purificam. Ele faz cair a nossa crista, né? Nosso orgulho, a nossa Isso. prepotência. E faz a gente reconhecer quem a gente realmente é. E nisso Deus desponta com toda a sua força, com todo o seu poder. Né? Ele faz grandes coisas por nós e vai nos levantar. Porque nele nós colocamos a nossa confiança. Isso é importante também. Isso, e é o que a palavra vai dizer hoje para nós. E é isso que nós vamos rezar. Quero convidar você a ficar em pé. Já estamos em oração, em intercessão. E vamos pedir, como está no versículo 10, Jó, capítulo 5, versículo 10. É Ele quem levanta os abatidos e aos tristes reanima com a salvação. Vamos pedir justamente isso no nosso programa. Você que está passando pelo cadinho da humilhação, da provação, está sentindo assim exprimido pelas coisas, pelas notícias, pelas situações, que Deus possa te levantar. Que a mão de Deus, né, te puxe desse fundo, desse poço. Vamos erguer as nossas mãos já nos entregando a Deus. Vem, Senhor, com o Teu Espírito, com a Tua graça, reanimar-nos, Senhor. Vem reanimar aquele que está passando, Senhor, justamente por dias difíceis, por dias complicados, Senhor, por situações em que às vezes não entendemos. Vem, Senhor, levantar o Teu povo. Teu povo provado, teu povo sofrido, reanima aqueles que estão abatidos. Cura os corações, Senhor, que estão machucados, que enfrentaram uma luta pesada esses dias, que sofreram até traições, que sentiram uma punhalada. Você que viveu uma punhalada, né? Você não esperava aquilo. Não esperava aquela notícia, não esperava que as coisas se resolvessem daquela forma. Você caiu, você sofreu uma queda forte na sua fé. Nós pedimos, Senhor, hoje, levanta aqueles que estão abatidos. Sim, Jesus, diante das lutas. Apresentamos nesse momento, Senhor, cada uma dessas pessoas, Senhor, que se sentem abatidas, que se sentem sem ânimo, que se sentem prostradas por causa das suas dores, por causa do seu sofrimento, seja físico, psicológico, seja o sofrimento da própria vida. O que vai ser de nós? O que vai acontecer? A incerteza da vida. Sim, nós colocamos, Senhor, em Tuas mãos todos aqueles que estão prostrados, Senhor, cansados de tanta mentira, cansados de tantas coisas que mais confundem do que definem, do que clareiam. Vem, Senhor, com o Teu poder agora.
com tua mão, Senhor, levantar, Jesus. Cumpra esta palavra agora, Jesus, na vida dessas pessoas, para que sejam agora levantadas, Senhor, levantadas pela fé, levantadas pela confiança em vós, levantadas pela certeza de que as suas vidas estão nas tuas mãos, Senhor. Porque se o Senhor disse que levanta os oprimidos e faz erguer o caído, nós confiamos também, Senhor, que estas pessoas, que esses irmãos e irmãs que hoje se sentem abatidos, que se sentem para baixo, que se levantem. Até peço a você, se está sentado ou se está deitado, levanta-te. Levanta-te diante de Deus. Confia nele. Põe a tua vida em suas mãos. Se abandone em tuas mãos, dizendo: Senhor, eu creio em ti. Senhor, eu confio em ti. Senhor, eu entrego a minha vida em tuas mãos, Senhor. Eu não quero mais ser escravo, Senhor, das minhas depressões, das minhas humilhações, mas eu quero me erguer junto de ti, Senhor. Tu és a minha fortaleza, Senhor. Tu és o meu braço forte, meu refúgio, Senhor. Minha segurança, Senhor. Eu sinto que o Senhor está tocando pessoas profundamente machucadas, profundamente decepcionadas, profundamente abatidas, porque foram traídas, porque você não esperava que a pessoa reagisse daquela forma, porque você não esperava que aquela pessoa fizesse isso com você. Pessoas profundamente abatidas, até mesmo na fé. Um abatimento de fé, uma decepção com a sua comunidade, com a sua igreja local, com aquele que está à frente ali, às vezes de uma pastoral, às vezes de um grupo de oração. Pessoas profundamente atingidas pelo mal, porque foi realmente uma armadilha de Satanás. Como assim? Satanás chegou para Deus e disse: eu vou provar o meu servo, o teu servo Jó. Eu vou ver se ele te ama mesmo. Você está se sentindo assim? Como se Deus tivesse esquecido de você e todas as coisas concorressem para que você afundasse, para você colocasse a sua vida no fundo de um poço. Deus está dizendo a você: levanta-te. Levanta, Senhor, os abatidos do dia de hoje, aqueles que estavam lutando até hoje. Levanta, Senhor. Olha, eu quero dizer para você que achou que essa semana você levou assim um nocaute, né? Você sentiu que alguém derrubou você. E você disse assim: agora não tem mais jeito. Não tem por onde correr. Não tem o que fazer, é maior do que eu. Pois Deus é maior que você e maior do que tudo que você está vivendo. É verdade, a palavra, Senhor, vai dizer, né, que o Senhor, ele frustra os projetos dos malvados, para que não possa completar o que começaram. Que começaram contra você e contra a sua casa. Porque tem horas que nós só podemos contar com Deus, que é o justo juiz, o soberano dessa terra, o que tem em suas mãos a soberania de todo este mundo. Eu quero pedir, Padre João, que o Senhor hoje frustre realmente projetos que se levantam contra os filhos de Deus. É essa certeza que Deus nos dá na sua palavra, né? Ele frustra os projetos dos maus. Mesmo que a gente sofra as consequências desse mal, mas a gente fica animado por ter essa certeza de Deus, que Deus não vai deixar que ele prevaleça sobre nós. Amém. De que ele vai destruí-lo, vai trazê-lo à luz, mostrar claramente. Porque a luz é a verdade. E a verdade cura. E a verdade faz realmente prevalecer aquilo que é bom e faz cair por terra aquilo que não é bom. Então não tenha medo. Ao contrário,
Confia mais em Deus ainda, sabendo disso, de que é Ele quem vai frustrar os planos dos malvados. E que eles não nos destruirão, mas ao contrário, serão destruídos. E nós vamos ser levantados. Porque se somos inocentes, se somos sofrendo por causa disso, Deus nos levantará. Por isso, nós entregamos em suas mãos, entregamos o nosso coração, entregamos as nossas vidas, entregamos todas as situações que nós estamos experimentando, você está experimentando, e tudo aquilo que está ao nosso redor também. Parece que o mundo está indo de mal para pior, mas não tenha medo disso. Ao contrário, você esteja de pé diante de Deus. Você esteja confiante de que todo projeto do mal contra os homens e contra os filhos de Deus vai cair por terra. Amém. E já caíram por terra. Nós tomamos posse. Porque a vitória é do nosso Deus. Amém. Ele é o vencedor. Amém. Ele assim estabeleceu que o filho da mulher esmagasse a cabeça da serpente. Eu creio. E é essa a vitória de Jesus hoje sobre todo o mal. Amém, eu creio nisso e tomo posse. Sim, Jesus. Lá no profeta Zacarias, no capítulo 2, tem uma passagem que diz assim: ai daquele que toca naquele que é meu. Sim. Ai daquele que se levanta contra aquele que eu amo. Ai daquele que toca na pupila dos meus olhos. Ai daquele que levantou a mão contra você de forma injusta, né? Inocente. Você se colocou ali num estado de prostração, se sentindo derrotado. Meu filho, erga a cabeça, levanta a cabeça. Os filhos de Deus não podem sucumbir às primeiras derrotas. Sim, passamos pelo vale de lágrimas, como nós rezamos na Salve Rainha. Sim, passamos pelo cadinho da humilhação. Mas em Cristo Jesus, vai dizer a palavra, nós já somos mais que vencedores. Amém. Diga isso, eu sou mais que vencedora. Eu vou conseguir vencer essa tribulação na força do Espírito, na graça de Deus. Eu vou me levantar, eu vou recomeçar. Deus é por mim. E Ele vê todas as coisas, Ele está vendo todas as coisas. Ele está vendo também aquilo que se levanta contra você, os projetos dos malvados, naqueles que estão inspirados pelo próprio mal. Deus vê todas as coisas. E vamos erguer os nossos braços e vamos pedir ao Senhor que Ele derrube deste mundo todo projeto que se levanta contra os filhos de Deus neste momento, no dia de hoje, contra os escolhidos, contra os amados de Deus, contra as crianças inocentes, contra os bebês que estão ainda sendo gerados no ventre de suas mães. Todo projeto que vem de um coração malvado, que tenha más intenções, que vem contra os filhos de Deus, que toca naquele que é a pupila dos olhos de Deus, você, nós, cada um de nós, que toca naquele que é filho de Deus, todo projeto que se levanta para abater o seu ânimo, para te levar à tristeza, para te derrubar, em nome de Jesus e pelo seu sangue derramado na cruz, que seja destruído, que seja colocado abaixo, Senhor Jesus, todos os planos e projetos que vêm contra os filhos de Deus, para abater, para causar tristeza, para adoecer, para causar desânimo, tudo aquilo que se arma contra os filhos de Deus, contra você, contra a sua casa, contra os seus filhos, contra aqueles que você ama, contra a sua comunidade, sua paróquia, contra a sua vida, em nome de Jesus, que o Senhor frustre hoje, derrube todo o planejamento que vem abatendo os filhos de Deus, todas as portas que se fecham contra os cristãos, contra os filhos de Deus, e que causam este abatimento,
que causa tristeza no nosso coração, que faz a gente pensar onde está Deus nesse momento. Nós pedimos, Jesus, coloca por terra, liberta, Senhor, intervém, Jesus, nas nossas vidas, vem em nosso auxílio, derrama teu Espírito, Senhor, sobre nós. Levanta-nos, Senhor. Ergue-nos, Senhor. Vem, Senhor. Quebra, Senhor, todas as amarras, Senhor. Tudo que estava aprisionando você nesse momento, tudo que está aprisionando as situações, dificultando o seu desfecho, a sua verdade, que seja agora desfeito, Senhor, todas as amarras, seja agora quebrado, Senhor, todo grilhão que prende, que sufoca os seus filhos e as suas filhas, Senhor. Em nome de Jesus, pela autoridade que Ele nos concedeu, como sacerdote da Santa Igreja Católica, em obediência ao Santo Padre, o Papa e ao nosso Bispo, eu quebro e destruo todas as fortalezas do inimigo contra os filhos de Deus e as filhas de Deus, contra tudo que tem sido armado e projetado para domínio, para opressão. Eu quebro agora em nome de Jesus, aqui neste lugar, aqui neste auditório, aqui agora na sua casa, em nome de Jesus, caia por terra agora todo projeto maligno, toda a armação, toda a estrutura criada, que seja agora desfeita para a honra e glória do nosso Deus, o soberano sobre todas as coisas, aquele que fala e acontece, aquele que diz, dá ordem e tudo se cumpre, aquele que é o vitorioso desde todo sempre, o nosso Deus, que Jó confiou nele, que Jó se abandonou inteiramente nele. Ele é o Deus que faz grandes coisas e hoje está fazendo na sua vida, na sua história. Portanto, hoje se marca um novo dia. O que eu era antes e o que eu vou ser de agora para frente, Deus está estabelecendo um novo tempo agora na sua vida. Por isso, levanta-te. Levanta-te, tu que estás prostrado, porque é Deus quem está te erguendo agora, pelo poder da tua palavra, pelo poder do teu santo nome, pelo poder da sua verdade, da sua santidade, e pelo amor e pelo carinho que Ele tem para com cada um de nós. Somos a pupila dos seus olhos. Nós cremos e tomamos posse nessa manhã, na intervenção de Deus na vida dos seus filhos amados. Em você que é tão amado por Deus, que Deus chega a dizer, você é a pupila dos meus olhos. E eu ordeno no nome de Jesus, na autoridade de consagrada nessa comunidade, que o demônio tire a mão de sobre você, de sobre a sua casa. E a imagem que me vem são de demônios que cercavam uma casa e rodeavam uma família. E nós estamos rezando agora para que o Senhor afaste deste lugar, dessa casa, quem sabe também do seu escritório, do seu trabalho, demônios que planejam contra os filhos de Deus, que oprimem, que vêm sobre eles trazendo esse abatimento, essa tristeza que ficou no seu coração, não é de Deus. É obra do maligno que vem tirando a sua fé, que vem minando a sua esperança. É isso que ele tem tramado com você. Ele quer fazer com que você recue, quer fazer com que você ande para trás. Meu irmão, levanta e levanta a sua mão para o alto, começa a rezar e começa a ordenar no nome de Jesus que se afaste da sua vida todo o dedo do mal que tem tocado a sua casa, que tem tocado a sua família e quem tem trazido sim abatimento, dores, que tem feito travar a sua família, que tem feito travar a sua empresa, que tem criado um ambiente de opressão onde você trabalha.
nós estamos ordenando ao Senhor que todo espírito de abatimento, de tristeza, que vá embora no nome de Jesus. Ser batizado no Espírito, ser lavado no Espírito, levanta sua cabeça, ser reanimado no Espírito. Você é filho de Deus, levanta sua cabeça e creia e tome posse que o Senhor está contigo. Obrigada, Senhor. Obrigada. Obrigado, Senhor. Você que estava indiferente a Deus, você que estava como que magoado com Deus, porque Deus não realizou o seu pedido, porque Deus não curou aquele que você pediu para Deus curar, o Senhor está te levantando nessa manhã. O Senhor está restituindo, restaurando a presença dEle no seu coração. Porque no momento da dor que você está vivendo, é como se Deus ficasse distante de você. Mas nessa manhã, o Senhor vem através desse programa dizer que o amor vence no seu coração. Amém. O amor vencerá e Ele vence no seu coração. Sim. Mais uma vez. Em meio a toda a mágoa, em meio a toda a decepção, de muitas vezes não acreditar mais quem está à frente da sua paróquia, quem está à frente do seu grupo de oração, da sua comunidade, mas o Senhor vencerá todas as batalhas. Amém, porque Senhor. Ele permanece o mesmo, Deus não mudou. Que essa palavra ecoe no seu coração: Deus não mudou, tudo pode passar. Tudo irá passar, mas Deus não mudará, porque o amor que Ele tem por nós, amém, não vai passar. Obrigada, amém. Senhor, obrigada. Tome posse dessa graça que Deus está te concedendo agora, dessa vitória do amor de Deus sobre eu nós. Eu creio, Senhor. Porque somos pecadores, sim, vivemos realidades, situações em que as pessoas pecam, mas a nossa confiança não é nos pecados das pessoas, nas fraquezas delas, mas é em Deus, que é vencedor do pecado, vencedor da fraqueza. Portanto, confia em Deus, volte para Ele o seu coração, confia nele, não tenha medo do mal, mesmo daqueles que pecam, mesmo daqueles que fazem mal contra ti, não tenha medo deles, mas se alie a Deus, porque Deus é a sua fortaleza. Deus é a sua vitória. Deus é a minha vitória. Esteja sobre o amor dEle. Esteja sobre a segurança que Ele nos dá. E não tema o mal. Não tema os pecados. Mas ao contrário, confia em Deus. Confia nele. Espera nele. E vamos pedir no Espírito Santo de Deus sobre nós nessa manhã, para que o Senhor nos reanime, né? Para que o Senhor nos levante. Diga comigo: vem Espírito Santo, vem de Deus. Espírito Santo de Deus. Tira-me do abatimento. Tira-me da tristeza, tira-me, Senhor. Da tristeza. Tira-me do pessimismo, tira-me, Senhor. Do pessimismo, vem Espírito, Senhor. Santo de Deus. Vem Espírito, dá-me Santo alegria. Deus. Dá-me alegria. Dá-me esperança, Espírito, dá-me Santo. Esperança, renova-me, Espírito Santo. Renova-me, vem Espírito sobre Espírito mim e derrama a tua graça. Vem sobre mim. Vem, Espírito Santo. Com os braços erguidos para o céu, até mesmo você que está em casa, que está escutando, levante os seus braços e peça com toda a verdade do seu coração agora: renova-me, Senhor Jesus, já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus, põe em mim teu coração e diga para Ele, porque tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, Senhor, porque tudo que há dentro do meu coração precisa mais de Ti. Eu sei que é uma música que nós já conhecemos,
Mas eu sinto muito forte que nessa manhã ela é uma oração muito verdadeira do nosso coração. Por isso vamos cantar mais uma vez. Renova-me, Senhor. Ergue os seus braços e cante essa grande verdade que o seu coração quer rezar hoje para Deus. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração. Por quê? Porque tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do meu coração precisa mas de ti, porque tudo que há dentro de mim precisa ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do meu coração precisa mais de ti. Você conhece alguém que sofreu uma grande derrota essa semana? Conhece alguém que tem andado frustrado nesses dias? Você possa fazer a experiência, talvez, né, se você puder, de ligar para essa pessoa, de mandar uma mensagem para ela, de mandar essa palavra para ela, não é? Jó capítulo 5, versículo do 8 ao 13. Manda para ela essa passagem, dizendo: é Ele quem levanta os abatidos e aos tristes reanima com a salvação. Você que está conosco pela Rádio Canção Nova, acompanhando O Amor Vencerá, hoje é dia de Deus trabalhar as nossas frustrações. É dia de Deus arrancar do nosso coração essa sensação de abatimento. Meus irmãos, hoje você pode ter sofrido uma grande derrota, mas não significa que você não tenha vitória nas suas mãos. Porque às vezes, para chegar na vitória, existem muitas batalhas. Não tenha medo de enfrentar a batalha que você está enfrentando hoje. Hoje é assim, mas amanhã pode ser que Deus mude todas as coisas. O que você não pode é perder a sua fé. O que você não pode perder é a certeza de que você é amado por Deus. E porque você é amado por Deus, porque você se entrega a Deus, porque você centraliza a sua vida em Deus, a palavra de Deus, ela é maravilhosa. Ele diz que nenhum só fio de cabelo da nossa cabeça cai se não estiver na santíssima vontade de Deus. Espere em Deus. Não é isso que nós rezamos? Eu espero em Deus. Eu ainda hei de louvar a Deus por essa situação, porque ela vai passar. Ela vai passar. Nós estamos nos preparando para estarmos na presença do Altíssimo, de Jesus Cristo, nosso Senhor. E é Ele que faz mudar todas as coisas. É Jesus que muda até o tempo. É Jesus que muda os corações. É Jesus que tem em suas mãos este mundo. Ele governa este mundo. É Deus. Mais uma vez, faça a experiência de levantar os seus braços e de se entregar ao Senhor. Entregar esse impossível para Deus. Essa situação difícil, enrolada, que está aí, que ninguém dá jeito. Deus pode mudar. Renova sua fé nele.
Entrega a Ele. Entrega essa situação financeira que não muda. Passam dias, passou o ano, passou a pandemia e ela não mudou. Acredita, meu irmão. Deus pode mudar. Nós entregamos, Senhor. E pedimos, Jesus, que principalmente aqueles que desanimaram na fé, que se deixaram levar pelo abatimento, pelas notícias ruins dessa semana, pelas notícias ruins do dia de hoje, pelo telefonema que você recebeu e abateu você, em nome de Jesus, levanta a sua cabeça. Jesus está tocando em uma mulher que operou o seu braço várias vezes e que hoje teve a notícia que vai ter que operar de novo. Vamos colocar na presença de Jesus que está chegando. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo. É nele que nós vamos depositar a nossa esperança. Vem, Senhor Jesus, reina sobre nós. Vem, Senhor Jesus. Vim para te adorar, eu vim para te adorar, o meu coração se alegra e se rende ao teu olhar. Eu vim para te adorar, eu vim para te adorar, eu vim para te adorar, e o meu coração se alegra e se rende ao meu Senhor, oh, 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 oh. Meu Senhor, oh, oh, oh. Meu Senhor, oh, oh, oh. Meu Senhor. Te adorar, eu vim para te adorar, eu vim para te adorar, eu vim para te adorar, e o meu coração se alegra e se rende ao teu. Eu vim para te adorar. Eu vim para te adorar. Eu vim para te adorar. E o meu coração se alegra e se rende ao Eu vim para te adorar, Jesus. Nosso Pai fundador, o Senhor Jonas, dizia: quem não adorar, não vai aguentar. Não vai aguentar. Vai cair no abatimento, vai cair na tristeza. É o que a palavra vai dizer hoje para nós, né? Que o Senhor é aquele que levanta os abatidos e reanima os tristes com uma salvação. Talvez o que você esteja precisando hoje é esse tempinho que nós vamos viver aqui diante de Jesus para você se reanimar. Então se entrega a Ele. Levanta do seu abatimento na adoração. Na adoração e adorando a Jesus. Você vai aguentar. Vamos aguentar. Vamos aguentar, Padre João. Vamos. Aguentar firme na presença do Senhor, que se faz
no nosso meio na simplicidade do pão. Jesus quis deixar um sinal da sua presença. Por isso a Eucaristia, ou esse alimento que nos é dado por Deus, esse pão vindo do céu, que é o próprio Jesus, é o mesmo Deus que fala com Jó, é o que fala conosco. Por isso adorá-lo, quer dizer, prestar-lhe o devido culto de adoração, reconhecê-lo como Deus e Senhor, como Jó reconhece o soberano, aquele que faz grandes coisas, que fez grandes coisas, que está fazendo grandes coisas, está no meio de nós. Nós cremos na presença real de Jesus na Eucaristia. Olhe para Jesus, olhe para Ele, Ele que tomou o pão e disse: isto é o meu corpo. Tomou o cálice e disse: isto é o meu sangue. A vida dEle, o seu corpo e seu sangue, sua vida presente na Eucaristia. Por isso que depois de consagrados, não é mais pão, não é mais vinho, mas é o corpo e é o sangue do Senhor. E adorar a Santíssima Eucaristia, adorar a Deus, é prestar a Ele o devido culto de reconhecimento. Tu és o meu Deus, Tu és o meu Senhor. Proclame isso na sua vida. A partir de hoje, a partir desse momento, Jesus, aqui diante de Ti, Jesus, olhando para Ti, Senhor, você que está em casa, né, e está assistindo, olhe para Jesus. Você que está no rádio ou dirigindo até, como eu costumo fazer, né, use o seu imaginário. Estou diante de Jesus Eucarístico nesse momento. O mesmo Jesus que em Nazaré passou, o mesmo Jesus que curou os cegos, o mesmo Jesus que levantou os paralíticos, o mesmo Jesus que deu a vida nova àquela mulher acusada de pecado, e a tantos outros. Deus fez grandes coisas por nós e continua realizando essas grandes coisas. Por isso, adoremo-lo com todo o nosso coração. Que se dobre agora diante do Senhor, não só o nosso corpo, mas todo o nosso ser, a nossa vontade, a nossa imaginação, os nossos sentidos, os nossos sentimentos, os nossos desejos. Sim, tudo em nós deve estar agora submisso ao Senhor, deve estar aos pés de Jesus. Porque se houver algum mal em você, se houver alguma tentação em você, ela cai fora. Porque é você por inteiro que adora o Senhor. É você por inteiro que se coloca diante dEle. E o que resistirá à presença do Senhor? O que resistirá ao fogo abrasador do nosso Deus? Pois nós estamos diante do fogo de Deus, da força dEle, da força do Seu amor, da força da Sua misericórdia. Ele que vê as nossas misérias, se compadece de nós. Filho, filha, se renda a Ele. Eis-me aqui, Senhor. Eu me rendo a Ti, Senhor. Levanta seus braços e vai dizendo isso, que o seu coração se alegra. E o meu coração se alegra. E se rende. E se rende ao teu olhar. Eu vim para te adorar. Eu vim para te adorar. Deixa Jesus tirar de você o abatimento. Eu vim para a tristeza, te o desânimo. Adore ao Senhor. E o meu coração se alegra e se rende ao teu. Deixa o Senhor Jesus
meu tirando Senhor, todo o peso que está sobre nós. Vá soltando a sua voz no Espírito. Vá soltando a sua voz. Meu Senhor, sinto que o Senhor vai atraindo para perto dele pessoas que estavam carregando no dia de hoje um fardo pesadíssimo. Jesus está dizendo a você: não é você quem vai resolver, sou eu. Não é você, sou eu. Entrega a Jesus o peso que você está carregando hoje. Você tem se abatido porque você acha que cabe a você. Não cabe a você, cabe a Deus. Cabe a Deus. E nós estamos rezando e orando no Espírito para que também diante de Jesus se frustrem os planos do mal contra aqueles que são de Deus. Que caiam por terra os inimigos. Que o Senhor desfaça projetos, armadilhas, artimanhas contra os filhos de Deus, contra aqueles que estão caminhando em Deus, contra aqueles que vivem com fidelidade diante do Senhor. Meu irmão, o Senhor diz mais uma vez: quem toca em vós, quem toca em você está tocando em mim. Ai daquele que coloca a mão sobre aquele que eu coloquei a minha predileção. Jesus, toma para Ele o seu fardo. A sua causa é dEle. Não se deixe abater mais pelas derrotas que você tem sofrido. A nossa causa é de Deus. Senhor Jesus, tira hoje do buraco aquelas pessoas que sofreram derrotas terríveis e que por isso retrocederam na fé. Você voltou a beber, você deixou o grupo de oração, você voltou a ver coisas mundanas, porque você se frustrou, porque alguém, alguma pessoa e um projeto veio sobre você, uma artimanha do mal, e te abateu, e você perguntava: onde está Deus? O Senhor está do seu lado. O Senhor está do seu lado. Você nunca vai se sentir desamparado. Jesus está tocando num pai de família que já faz tempo que está com a carteira de trabalho sem uma assinatura. Mas eu pergunto para você, meu Senhor: algo lhe tem faltado? Algo lhe tem faltado? Até aqui Deus te sustentou. Não tenha medo de viver no abandono. Não tenha medo de viver sua vida abandonada na presença de Deus. Ele tem um emprego? Sim, Ele tem. Mas todo esse tempo, até hoje, até o dia de hoje, Ele nunca deixou de cuidar de você. Obrigada, Jesus, porque o Senhor está intervindo na vida de muitas pessoas. Você que ficou horrorizado porque uma pessoa que você achava que era de Deus passou a perna em você. Você confiava. Essa pessoa é de Deus para você, mas desta pessoa você não imaginava que vinha um golpe tão forte. O Senhor Jesus está dizendo a você: ai daquele que toca naquele que eu amo. Não tenha medo. O caminho para você é o caminho do perdão. Entrega a Jesus. Estamos nesta adoração diante do Senhor, entregando nossa vida. Estamos pedindo força a Deus. Sim, eu vou aguentar. Você pode dizer olhando para Jesus: eu vou aguentar, Jesus. Eu vou aguentar. Eu vou aguentar. Porque eu tenho o Senhor. Porque eu tenho o Senhor. Eu vou aguentar porque eu tenho Deus. Eu vou aguentar porque o Senhor está comigo. Não é essa sessão de quimioterapia que vai derrubar você mais uma vez,
que vai te fazer perguntar até quando eu vou ter que fazer a quimioterapia. Eu vou aguentar. Eu vou aguentar. Jesus está dizendo a você que é mãe, que cuida de uma criança muito especial, mas que tem dado muito trabalho. É Deus que redobra as suas forças nesse momento. É Deus que te visita e diz a você: o amparo médico vai acontecer. Não tenha medo de confiar ao Senhor e no Senhor todos os seus problemas. Ora lavalaria, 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 lavalaria. Candamalara, lavalaria, obala. E é como se eu visse um hálito. Se é que nós pudéssemos ver um hálito, né? Mas um hálito maligno que estava soprando sobre a vida de muitos irmãos que rezam conosco. E um hálito de desgosto. A palavra que me vinha era desgosto. Pessoas profundamente frustradas, desgostosas. Um hálito de desgosto. Uma boca que proferia desgosto. Jesus está libertando neste momento. Ora lavalaria, lavalario. Xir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 ia, lavalarie. Uma mente que arquitetava, que planejava contra um filho de Deus. Você está acompanhando o programa agora, é você mesmo. Jesus está visitando o seu coração. E é como ele tirasse de sua cabeça um capacete. Mas não é um capacete da salvação. É um capacete do mal, que oprimia sua mente e fazia com que você arquitetasse coisas até mesmo malignas. Jesus retira de sobre você e eu proclamo: a salvação chegou à sua vida. Você sente uma paz que você não estava sentindo. Você sente a misericórdia de Deus sobre você. Levanta, meu irmão, porque essa palavra é para você também. É Ele que levanta os abatidos. E aos tristes Ele traz salvação. A salvação chega até você, a mão de Deus. Chega até você. Obrigada, Senhor. Obrigada, Jesus. Ora lavalaria. A imagem que o Senhor me dava era muito forte, porque aquela passagem, aquele momento que Maria Madalena vai até o sepulcro, mas ao chegar lá, ela não encontra mais Jesus que está morto, mas Jesus que está ressuscitado. Na manhã de hoje, você veio com o seu coração como que em luto. Seu coração estava prostrado na tristeza, no desânimo, na decepção. Mas o Senhor veio nessa manhã como ressuscitado que Ele é. Dizer mais uma vez para o seu coração: eu venci, eu vencerei. Todo mal que estava se levantando sobre a sua vida, eu venci nessa manhã. Toda a palavra de maldição, toda a calúnia. É interessante como que estavam como que armando para você. Pessoas que estavam próximas, aparentemente te apoiando, mas por trás existia um desejo negativo, ruim. Mas eis que o Senhor trouxe a luz nessa manhã, porque Ele é o ressuscitado. E aonde Ele chega, não continua mais da mesma forma que antes. E o Senhor chegou até a sua casa. O Senhor chegou até o seu coração. Você que está aqui conosco, rezando presencialmente, você não está aqui à toa. O Senhor
quis trazer você aqui nesse dia, nessa hora, nesse programa para dizer: eu venci, eu vencerei, eu sou a luz do mundo. O Senhor trouxe a luz a todas as trevas nessa manhã. Obrigada, Senhor Jesus. Obrigada, Jesus. Obrigada. E a mão de Deus que vai enxugando algumas lágrimas que são derramadas. Erguendo o seu queixo. E dizendo a você: não acabou não, viu? Não acabou. Eu ainda tenho projetos. Amém. Eu ainda vou realizar grandes coisas na sua vida. Amém. Não acabou ainda não. Tome posse disso. A imagem também é de grandes sacos com comida, alimentos. Jesus está dizendo a muitas pessoas: não vai faltar. Amém. Para aqueles que me procuram, para os filhos de Deus, não vai faltar. Não vai faltar. Eu creio, Jesus. O Senhor socorre aqueles que estão passando necessidades. Obrigada, Jesus. Essa pessoa também que estava com uma forte dor de cabeça, estava envolvida, né, numa prostração. Essa pessoa sentiu um alívio muito grande. Obrigada, Jesus, por essa outra também que, rezando conosco, estava vivendo dias difíceis na sua saúde. Todo o seu sistema digestivo, seu intestino, estavam travados. Você sentia fortes dores. Quando você entregou seu fardo a Jesus, você tirou uma tensão de sobre você. E você vai ver como a sua saúde vai melhorar. Obrigada, Jesus. Obrigada, Senhor. Obrigada, Jesus. E quando os irmãos de José o traíram e colocaram ele naquele poço, parecia ser o fim. Mas era apenas o início da eleição de José. Parece ser repetitivo, mas o Senhor quer dizer ainda mais forte para o seu coração, que ainda duvida. O que parecia ser o seu fim é apenas um trampolim para a vitória de Deus na sua vida. As pessoas que te traíram, que te jogaram como que dentro de um poço, elas não sabiam bem o que estava fazendo a você. Mesmo hoje você não entendendo a dor, o sofrimento, a decepção. Mas nenhum sofrimento para aqueles que vivem em Deus é o fim, mas pelo contrário, é o começo de um novo tempo na nossa vida. É o começo de um novo tempo na nossa vida. Deus já disse isso nessa manhã para nós. Tome posse. Só depende agora do seu coração, porque Jesus já está aqui. Ele já está dizendo isso para nós. E eu tomo posse. Diga isso com toda a verdade do seu coração. Mesmo que a sua fé esteja desfalecida ainda, mas tome posse disso. Eu acredito no novo tempo de Deus na minha vida. Eu creio, acredito. Senhor. Eu creio na vitória de Deus na minha vida. Obrigada, Jesus. Nós cremos. Vamos levantar os nossos braços. Vamos louvar ao Senhor, porque é num louvor que Ele liberta. Obrigada, Jesus. Nós te exaltamos, te bendizemos. Te adoramos, Jesus. Obrigado, te glorificamos. Senhor, porque o Senhor não nos deixa. A ti toda honra, todo louvor. Nossa gratidão, Jesus. Obrigado. Nossa gratidão, Jesus, a vós. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo
sentidos completa ao eterno Pai. Cantemos e a Jesus, o Salvador, ao Espírito exaltado. Céu lhe destes o pão que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, que nesse admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Obrigada, Jesus. Vamos aplaudir o Senhor de todo o nosso coração. Obrigada, Senhor. Bendito pois seja. Somente eu tenho a Ti. Tu és a minha.